Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Marcos Montenegro da Uniara. Eu leciono aqui na instituição já há cerca de 21 anos, estou aqui quase desde o começo do curso. Já passei por várias disciplinas na área de turismo, na área de design, na área de jornalismo e na área publicitária. E estou atualmente atuando nas disciplinas que são decorrentes do meu trabalho, da minha experiência, da minha área de atuação. Eu sou publicitário, formado em São Paulo, trabalhei muitos anos em agências de São Paulo, depois me mudei para o interior e estou aqui na Uniara fazendo esse projeto de benfeitorias para o mercado publicitário, enfim, trazendo essas pessoas para conhecer um pouco mais do nosso curso. Então a gente está aqui para bater um papinho rápido com vocês, falar algumas coisas das minhas disciplinas e das curiosidades que vocês possam ter para poder estar vindo fazer parte do nosso time. Então, eu atuo hoje na área de consultoria de marketing, principalmente ligada às áreas de planejamento e atendimento, e dou aula para o terceiro e quarto ano nas disciplinas de planejamento de campanha e projetos experimentais. Então, eu cuido da formação das agências. Quando você está entrando na fase de execução de trabalhos práticos, você começa a formatar a sua agência, criar o nome que ela vai ter, a função de trabalho, você vai conhecer todos os cargos e funções de uma agência para saber com qual delas você tem mais empatia, mais habilidade. Mas o segredo não está embaixo das